ponto principal é que aqui o aluno tem vontade mesmo de estudar. Como assim? Eu tenho que aprender isso em um ano pro vestibular. E eu consegui aprender, então, tipo, é possível. Gente, tudo bem? Povinho, eu tô aqui pra tá dando uma aula sobre linguagem. Vocês não me conhecem ainda, acredito que não. Meu nome é Stefânia, sou professora de língua portuguesa. O que eu quero de vocês é uma participação ativa, tá? Principalmente porque hoje o assunto é comunicação. Então não tem como eu falar sobre língua, linguagem, comunicação se a gente não se comunicar. Então vamos usar este meio, né, que a gente vai falar que é o nosso canal, para que a nossa comunicação aconteça. Se vocês tiverem dúvida no decorrer da explicação, eu peço que vocês acessem e me perguntem. Tudo bem? Boa tarde, Felipe. Eu tenho o Felipe em casa também, ele é danado. Vamos ver se você é danado também, né? Vamos lá, e se a gente tiver dúvida, a gente vai tirando. Tirando hoje, não tirando hoje, pode ficar para uma próxima aula, se a gente vier se encontrar, tá? E a gente vai aí tentando organizar. Eu vi vocês, tem o Felipe também, Felipe, João. Boa noite, João. Acordou agora, né, querido? Ou dormiu agora, querido? Estamos na boa tarde, amor. Né, vamos pra boa tarde, volta aqui pro dia, tá bom, queridinha? É boa tarde, vamos nessa. Então, o que que a gente vai falar, meus amores? Então, a gente vai falar de linguagem, interação e língua. E não é a língua que a gente usa para beijar, ok? Nós vamos usar o que nós vamos falar sobre o que usamos para a comunicação. Deixa para o beijo depois, primeiro, porque a gente não tem idade para beijar ainda, guarda a língua aí. Fechou? O que é preciso para que a comunicação ocorra? Que a gente tenha um código onde a gente vai se entender. Né? Então, entender como ela funciona vai nos fazer trazer essas três vertentes aqui pra gente, tá? E a gente vai falar delas ponto a ponto. Então, eu tenho a língua, que nós já falamos que não é aquela que a gente usa para dar beijinho na boca, tá? Nós temos a linguagem. E nós temos a fala. Professora, não é tudo a mesma coisa? Não, amor. Tudo a mesma coisa não existe. Elas coexistem. Elas existem para que uma aconteça e a outra, né? Então, elas vão se complementar. Cada uma tem sua finalidade. É isso que a gente tem que sair. Quando saem os resultados dos testes, Felipe, eu vou dar uma perguntada aqui e aí já te respondo, tá bom? O resultado dos testes eu não sei ainda, mas aí o Ítalo já está chegando e eu pergunto para ele, fechou? Então vamos lá. A nossa língua, a gente vai entender que ela é um instrumento. Então, para que a comunicação aconteça, eu preciso de um instrumento. Tudo bem? Se eu tenho esse instrumento, eu vou ter a língua sendo utilizada. Então, o que é esse instrumento, gente? Então, vamos lá. A comunicação, ela vai acontecer desde que eu consiga. Vamos pegar a nossa situação. Alguém aí fala alemão? Né? Vamos imaginar que eu comece a falar alemão. E vocês não falam alemão. Então, a língua, que é esse código que nos identificaria, porque aí você encontra no outro um reconhecimento, desde que eu utilize a mesma língua, o mesmo código. Se eu utilizo um código diferente, um código que vocês desconhecem, a nossa comunidade não vai fechar, né? Então, a língua, ela é específica para uma comunidade. E aí a gente vai para as variações que a gente sabe que tem. Então, o que que é? Então, tá. Então, quando a gente fala de comunidade, a mesma coisa assim, ó.
vocês começam a falar algumas gírias que eu desconheço. Eu não vou me sentir ali aceita naquela comunidade. Né? Porque a língua que vocês estão utilizando, o código que vocês estão utilizando, não chega até mim. Então, a nossa interação não vai acontecer, automaticamente eu já vou perceber, eu vou pensar que eu não estou sendo aceita nesta comunidade. Entende? Então, a comunidade é esse círculo social em que vários indivíduos trabalham o mesmo código. Por isso, a língua, ela passa a ser um instrumento. Tudo bem? Olha, eu tenho aí alguém de alemão, né? Então, não é alemão, não. É alemão. Então, essa é a questão, tá bem? Então, a gente tem que entender que a língua, ela é um instrumento para que haja o quê? Interação. Tudo bem quanto à interação? Para que eu possa interagir com o outro, eu tenho que utilizar o mesmo código. A linguagem, ela é o quê? Eu não tenho a língua. A linguagem, ela passa a ser o planejamento que eu farei desta língua. Então, eu quero passar uma informação. E aí a gente vai entender por que eu parei nessa aula, sendo que vocês estão estudando gramática. Gramática propriamente dita nas classes de palavras, na formação da palavra, que vocês estão vendo prefixo, sufixo, né? Formações por aglutinação. Então, eu entendo que vocês estão vendo isso, eu entendo que vocês estão vendo substantivo, adjetivo, as classes que são variáveis ou invariáveis. Então, por que a gente parou agora essa aula para falar de língua e linguagem? Lembra que a língua é um instrumento? E ela vai servir para que eu interaja com o outro. Mas eu não posso fazer isso de qualquer forma. Eu não posso simplesmente chegar aqui, ah, eu sei o que é língua, ok. E eu vou chegar aqui e vou começar a falar assim. Ah, mesa, sala, bonito, sem conexão. Vocês entendem? Então, quer dizer, eu utilizei a língua, eu vou ser entendido pelo outro, o outro vai estar pensando assim, ah, acho que ela está falando das coisas que tem na sala de aula. Mas por que ela está falando desse jeito? Porque eu não planejei. Então, o planejamento é a utilização que eu farei da linguagem. Então, a linguagem, ela será planejada a partir do momento que eu não trabalhar, gente, apenas com o que é verbal, né? Com o que é escrito, com o que é falado, mas que eu utilize também o não verbal, que são as imagens. Como eu vou organizar isso num texto? Como eu vou pegar aquele substantivo e entender que ele pode e deve estar ligado a um artigo? Por que que eu tenho que ter um artigo que define e um que é indefinido? Qual é o valor que isso tem no texto para uma redação? Né? O adjetivo, ele cabe aonde? Neste planejamento de mensagem que eu vou passar da utilização da língua portuguesa. Então, tudo se encaixa. Por que que eu estudo a gramática? Por que que eu tenho que saber o que é substantivo? Por que que eu tenho que saber o que é um substantivo abstrato? Né? A questão do artigo ser definido ou indefinido. E adianta só eu saber classificá-los ou eu tenho que respeitar o contexto? É a questão do planejamento. Olha o planejamento quando eu digo assim, um gato subiu no telhado. Fernando é um gato. Vocês estão vendo o planejamento? Então não houve só uma modificação, ou seja, com essa reestruturação de frase, com essa reorganização de uma frase para outra, as palavras, elas saem de um valor e elas acabam assumindo novos valores. Isso é planejamento. Então, a língua portuguesa, eu sendo conhecedor da língua portuguesa, né? Eu falo para os meus alunos assim, o que me deixa mais triste é pensar assim, ah, a língua portuguesa é muito difícil, eu nem conheço. Ela é sua língua, língua mãe. Você nasce e já começa a utilizá-la. Como você se coloca como não conhecedor da língua, né?
Então, quer dizer, ela é tua, ela que vai te possibilitar a interação social. Então, dominá-la é ter o poder da linguagem. E aí você não vai deixar de ser entendido por uma outra pessoa. Então, quando a gente fala de linguagem, a gente está falando de planejamento. E aí a gente entende, ah, por que que eu tenho que entender gramática? Por que que eu tenho que aprender gramática? Para isso, gente. Para que a comunicação ela ocorra. E não deixe para vocês brechas, lacunas, buracos, tá? A comunicação ela tem que acontecer de uma forma muito clara e precisa. Então, o domínio que eu tenho da fala, entendendo ela como instrumento e utilizar dentro de uma linguagem, né, que é a questão do planejamento dessa língua, para que a comunicação flua, para que ela aconteça, para que eu consiga atingir o outro, para que eu seja aceito, tá? Porque lembra daquele exemplo que eu dei? Eu estou num grupo com vocês. Olá, Felipe. Nós temos bastante Felipes aqui, né? Aquela colocação que eu dei da gente, de eu chegar e vocês utilizam a língua dentro de gírias que eu desconheço. Se eu quiser ser aceita, então eu vou conhecer a gíria, eu vou chegar lá, vou falar uma, assim, ah, vocês já vão abrir ali para mim a comunidade de vocês, tá? Então, compreender a língua nas suas variações, saber planejá-la para todos os contextos que a vida vai me oferecer, de emprego, de amizade, de namoro, são vários contextos que eu vivo dentro da minha sociedade. Então, eu tenho que falar de uma única forma? Não, conhecedor da língua vai planejar essa língua de acordo com o contexto que ele está inserido. Então, é isso que a gente tem de. O poder está nas nossas mãos, desde que eu domine a língua portuguesa, a fala e a escrita. E aí, a gente vai para a fala. E o que é a fala? Nada mais do que uma expressão. E expressão do que, gente? Da linguagem, tá? Então, a forma como eu falo, ela está montada através da língua que eu utilizo para chegar como instrumento, para chegar alguém como instrumento, planejo e aí eu verbalizo, entende? Tá? Respeitando sempre o contexto em que eu estou inserido. Quatro Felipes? Caramba, muito Felipe. Olha, bastante mesmo. Né? E aí é bom porque dá para falar, né? Felipe Bertoni, o Felipe Ferrez, Vitor a gente tem. Normalmente a gente tem bastante Vitor também, né? Então, tudo bem até aí, galerinha? Dá um ok para mim. Deu para entender que para que haja comunicação, ou você Ferrez ou Felipe Lucas. Ah, o Felipe Lucas. Ok, tá. Então, ó, o que a gente tem que entender? Que para que haja, né, a interação, linguagem e língua e a fala são instrumentos que coexistem. E eles são necessários, um vai viabilizar o surgimento e o acontecimento do outro, não o surgimento, mas o acontecimento do outro, tá? Estão linkados, estão marcados, estão amarrados. E como um bom falante da língua portuguesa, eu tenho que entender que o domínio que eu faço dessa língua, e por isso que eu aprendo a gramática, para que não deixe neste meu processo comunicativo falhas, buracos. Tudo bem? Então, a gente tem a língua instrumento, a linguagem é o planejamento que eu faço desse instrumento, e a fala é a minha forma de expressão, tá bem? Expressão do quê? Da linguagem. Lembrando que a linguagem varia dentro do contexto em que eu esteja inserido. Não existe uma língua portuguesa certa ou errada.
Ah, mas acerta aquela que a gente aprende na escola, né, Pro? Sim. Ela vai te ajudar e ela deverá ser usada na sua produção de texto. Ela deverá ser usada, numa apresentação que você venha fazer para um grupo grande de pessoas. Ela deverá ser usada no seu, na sua entrevista de emprego, tá? Mas existem outras línguas que não são menores, porque a gente fala de variação linguística. Né? Porque eu tenho formal, informal, coloquial, histórico, a língua é uma evolução do homem, né? Então entender que a cada contexto a língua se transforma, isso é lindo dentro da língua portuguesa e eu tenho que tomar isso para mim, tá? Porque senão, se a gente começar a achar que isso é certo, isso é errado, ou certa região do nosso país é que fala certo, outra região fala errado, a gente acaba praticando o preconceito. E aí o preconceito linguístico. E só é preconceituoso aquele que não é conhecedor. Nós somos conhecedores, portanto, não seremos preconceituosos. Tudo bem? Então eu tô certo. Vai passar álcool gel. Ah, gente, vamos voltar aqui para a aula. Vocês estão no troca ideia, mas vamos voltar para cá. Tudo bem? Vamos usar essa intenção da interação, porque senão vai existir uma falha na nossa comunicação. A gente está fazendo uma aula justamente sobre a questão da comunicação, mas vocês precisam entender o que eu estou falando aqui, tá? Para que a gente possa interagir. Tudo bem? Ok? Então vamos lá. Indo para o próximo slide, falamos sobre. E aí falamos que a comunicação é um processo que vai articular esses três pontos. Nenhuma acontece sozinha, uma está amarrada à outra. Tudo bem até aí? Tudo bem, gente? Vocês estão entendendo a aula? Tá bem? Já tentou ler o livro A Moreninha de 1854? Parece outra língua. Parece. Sim, porque a gente vai estar falando de uma linguagem do século XIX, né? Então, parece outra língua porque a gente tinha o quê? Uma linguagem muito mais rebuscada, né? A gente está falando de um livro que hoje, dentro dessa velocidade, dessa pressa que a gente tem de falar o tal ao invés de o estar. E quando se lê o Machado de Assis, então, um aluno que lê Machado de Assis acha que está tendo uma linguagem realmente extraterrestre. E realmente isso acontece. Por quê, gente? Porque é uma linguagem distante da nossa. Mas não pode ser uma linguagem impossível à nossa, né? Porque os clássicos, eles devem ser lidos porque é um registro histórico. Então, através dos clássicos, a gente conhece a nossa história. Vocês vão olhar ali que toda a fala, ela representa um costume, né? Essa liberdade que nós temos hoje de vestimenta, de comportamento, não existia na época de A Moreninha. Então, a linguagem acompanha isso, aquela coisa mais assim, imponente, né? Então, a gente vai trabalhar isso. A liberdade com a linguagem, ela vai acontecer com o modernismo, quando o modernismo chega, que eles começam a querer que se valorize mais a linguagem e a língua, que é das ruas, do que aquela da elite, tá? Daí a gente vai ter isso, mas não pensem vocês que ela é bem aceita, então demora muito para se aceitar a linguagem que está sendo utilizada. Né? Para vocês terem uma ideia legal, na época dos pais de vocês lá de Roberto Carlos, é gíria. E hoje a gente usa como um adjetivo tranquilamente, mas é gíria. Tá? Então a gente pode usar uma outra palavra do legal. E para a gente é tão comum falar que isso é gíria, né? É estranho, porque hoje a nossa gíria é o quê? Né? No bonde, né? Uma coisa do tipo. E aí, do tipo, e exatamente, vocês usam tipo o tempo todo, como se fosse um porquê, então é como se esse tipo acabou virando uma muleta. Esqueço de alguma coisa, eu tipo assim. Então a gente usa isso.
que a gente tem que o quê? Se policiar. Se eu estiver numa apresentação para mais pessoas, eu não posso simplesmente usar e dizer assim, ah, eu tenho o hábito de falar isso. Não, então você tira, tá? Você vai poder usar o tipo quando você estiver conversando com o seu colega. Então, essas são as várias utilizações que eu faço do quê? Da língua, através da linguagem, que é um planejamento. Não pensem vocês que antes de eu chegar aqui, eu não fiz um planejamento do que será dito. Então, eu peguei toda a língua, toda a bagagem que eu tenho para a gente utilizar o mesmo código. Não posso usar as palavras que eu usaria para falar com outro professor de língua portuguesa, porque a gente faz o quê? Uma adequação ao que vocês têm de conhecimento. Vocês vão verificar que eu vou falar palavras e vocês vão perceber que no decorrer eu faço o quê? Uso de sinônimos. Mas eu não vou deixar de usar uma palavra que seja mais difícil, tá? Eu a uso, mas eu vou usar sinônimos também, para que vocês possam absorver o mais difícil e entender que ele significa outras coisas, tá? Sinônimos, porque tem o mesmo valor semântico. Valor de significado, tá bem? Se eu colocar bergamota na prova, tá errado? Depende da sua intenção, tá bem? E numa prova que eu tô pensando é de colocar para uma redação, você tem que entender que se é uma narrativa, o que nós estamos fazendo quando nós construímos a narrativa? A linguagem utilizada, ela tem que estar de acordo com o meu personagem. Tá? Então, se o meu personagem, ele tem uma linguagem mais rebuscada, se ele é uma pessoa ligada ao passado, aí você pode usar esses arcaísmos que a gente fala, tá? Agora, se é um personagem jovem, você vai estar cometendo um erro aí de construção de personagem. Então, a sua linguagem não está adequada ao personagem, tá bem? E aí, vamos lá. Linguagem, processo comunicativo, o que, que a gente vê? Que através da linguagem nós vamos ter, sim, a possibilidade de comunicação. Então, quando a gente fala de interação, o que, que nós estamos falando? De nos colocarmos dispostos a travar um diálogo com alguém. Porque ninguém vive sozinho, né? Então, o que, que a gente vai... a todo momento, desde o momento que a gente acorda, gente, né? E agora esse isolamento social nos fez valorizar ainda mais. Nos comunicarmos. Essa é a nossa intenção. Ficar sozinho, ficar fechado, não é legal, né? Então, a gente precisa desse processo comunicativo. E é a linguagem que vai possibilitar isso. Mas lembrando, linguagem é planejamento. Então, se eu posso, mexerica não é com CH, tá, amor? Então, vamos lá. Então, se eu posso escrever de uma maneira coerente, por que abrir mão disso? E como eu vou chegar a essa coerência, a coesão, a organização da minha fala, que é o planejamento, que é justamente a linguagem, conhecendo a fala, conhecendo a língua. Então, conhecer os elementos das classes, das 10 classes de palavras, ela é importante. Depois, reorganizá-los e saber como eles se estruturam numa análise sintática, isso é importante. Entender a questão dos sinônimos, isso é importante. Saber o valor semântico que a gente está falando aqui, que é o valor de significado das palavras, isso é importante. Todo falante da língua portuguesa tem que saber fazer uso disso. Saber fazer o uso do que aprendemos dentro da sala de aula e saber que este não é o único uso que eu devo fazer, né, das palavras e não menosprezar quem não os usa constantemente, porque existem outros contextos em que podem exigir uma linguagem um pouco mais solta, não tão presa às questões gramaticais, tá bem? Então, a gente tem aí as chamadas de variações linguísticas. Ok, até aí? Tá bom? Aí, vamos lá. Nós sabemos que a linguagem, a gente já viu que ela é um processo de planejamento.
Ok? Então, nós já vimos isso. O que nós precisamos saber? Como eu posso planejar isso, gente? Como esse planejamento vai acontecer? E aí, nós vamos utilizar o que nos possibilita a língua, tá? E a língua nos possibilita para a comunicação não só aquilo que é verbalizado, não só aquilo que é escrito, não só os códigos, né? Que é a junção de vogal com consoante para criarmos palavras, para saber o valor dessas palavras e dentro desses valores, as suas classificações e a sua organização. Nós também temos o gestual. Vocês também se amarrar minha mão, eu não sei, nem acho que eu não sei nem dar aula. Porque eu não consigo falar com vocês sem utilizar as mãos e sem mostrar o que eu estou querendo com o rosto. Isso também é um tipo de linguagem, sim, que às vezes denota até o nervosismo. Quando nós estamos, de repente, numa entrevista de emprego, não sei se vocês já viram essa situação, ou prestes a apresentar o seminário na escola. E aí a professora chama, aí eu vou na frente, me preparei, mas aí eu fico assim, ó, durante a apresentação, tá? Tô verbalizando, tô apresentando o trabalho, mas eu não consigo parar. Isto, esse não conseguir parar, isso também é um tipo de linguagem. O professor que vai estar te avaliando naquele momento vai perceber, além do que você fala, lógico que ele vai estar avaliando, mas que o seu processo não é de quietude. Você não está tranquilo. Você está nervoso. Então, o seu corpo fala. Então, quando a gente fala de tipos de linguagem, nós vamos falar da linguagem verbal e da linguagem não verbal. E a gente não pode achar que linguagem não verbal só são cores, porque as cores falam. Vocês sabem disso, né? Nós não usamos as cores de maneira aleatória. Toda cor tem um sentido. Por isso a propaganda trabalha tanto ela. Um exemplo, ó. A propaganda é um exemplo de utilização de linguagem verbal e não verbal. Até mais não verbal do que verbal. As cores, né, os sinais, são linguagens não verbais. Porque elas não precisam de nada escrito, nem falado. Então, se a gente vai para um sinal de trânsito, se eu sei que aparece o vermelho, eu já sei o que ele tá me passando como informação, né? Porque é convencional, né? É universal que o vermelho é para que eu pare. Não é para eu avançar. É o stop, né? Dá fome, McDonald's. Exatamente outra questão. Por que que o McDonald's, e aí não só o vermelho, é o amarelo, viu? É o amarelo que dá fome. Quando a gente pinta, que você vai fazer um trabalho de pintar a casa, é interessante você ter o azul nos quartos, né? Porque ele traz tranquilidade. O amarelo é sempre cor de cozinha, porque o amarelo atiça a fome. O vermelho eu trabalharia mais com a questão do quente, né? É o quente, ele chama a atenção, porque é uma cor muito quente. Mas o amarelo dá a fome. Né? É vermelho e amarelo, porque dá fome. Então, o amarelo é mais a cor da fome. Ele é usado até para pintar a cozinha. Então, é interessante a gente entender essas cores. Aí, voltando lá para o anúncio, que a gente acabou de citar o McDonald's, se eu vou fazer um anúncio do Dia dos Namorados, gente, que cor eu vou usar? Vermelho, que é a cor do amor. Então, não dá para eu trabalhar um anúncio do Dia dos Namorados e usar como pano de fundo a cor para as letras e tudo mais, porque ainda tem a questão do layout, como eu vou distribuir isso no meu anúncio. Eu não posso usar um azul. Eu vou querer que os namorados fiquem lá, um olhando para a cara do outro. Isso lá na moreninha do século XIX, talvez, eu colocasse um anúncio na cor azul para trazer o quê? Serenidade, tranquilidade. O verde, além de ser a cor da inveja do meu Palmeiras, né? Ele também é a cor do quê? Da esperança. Então, as cores também são carregadas de significado, né? É interessante a gente colocar assim, o símbolo do comunismo da fome. Eu falei, ai, meu Deus, da onde vocês estão tirando isso? Mas vamos para cá, tá? Então, o que nós vamos entender aqui?
que essa linguagem, tá vendo que a gente falou logo quando a gente abriu a aula, que a linguagem é planejamento. Então, para o que eu quero dizer, como eu vou me posicionar para isso? Qual é o planejamento? Que tipo de linguagem eu vou estar escolhendo para que eu faça a interação com o outro? Para que eu consiga desenvolver bem o processo comunicativo. Tá bem? Tem esperança de... Ai, tô achando graça de esperança de ganhar mundial. Muda a piada, que essa já tá batida. Tá bom? Então, a gente olha que todo esse planejamento vai nos levar aqui. A fala é um tipo de linguagem, o gesto é, o desenho é, a pintura é, a música é, a dança. A dança é um registro comunicativo. Você quer chamar a atenção de alguém na balada? Você dança. Dependendo da forma que você dança, você espanta a pessoa, né? Mas dependendo da forma que você dança, você atrai. Então, também é um tipo de processo, né, de interação. Nós estamos falando da escolha. E o código de trânsito que a gente abriu isso. Tá bem? Ok? Até então? Tá ok até aí? Então, nós sabemos que essa linguagem, que é o nosso planejamento para chegarmos a um processo de comunicação, ele não vai levar em conta só o que é escrito e falado. Existem outras formas de chegar a isso. Então, esse planejamento também pode contar com uma música, esse planejamento também pode contar com uma cor, esse planejamento também vai contar com gestual. Da forma como eu me movimento, ele já mostra para aquele que você está tentando comunicação qual é a sua intenção ou como você está se sentindo. Então, é possível ler gestos, olhares, dança, desenhos. Eu não preciso que nada esteja associado a ele por escrito. Tá? Essas imagens já vão me levar a um entendimento. Tudo bem até aí? Aí a gente vai para o próximo. Não sei onde eu coloquei. Achei. Então vamos para o próximo. É proibido fumar neste local. Pare. Silêncio, por favor. Tudo que está escrito, a gente vai determinar como linguagem verbal. Ok? Vocês vão verificar que, principalmente aqui no símbolo de pare, o vermelho está presente mais uma vez. Então, eu não tenho só o verbal, mas o não verbal também está aqui dentro. Tudo bem? Ah, deixa eu perguntar. O Ítalo, eles estavam perguntando sobre quando saem os resultados. Do simulado? Isso. Semana que vem, eles vão receber a devolutiva. É. Semana que vem, vocês receberão a devolutiva do simulado. Tá bom? Foi aquela perguntinha que vocês me fizeram. Tá ok? Então, voltando aqui. A linguagem não verbal. Nós já falamos sobre isso. Então, o que não é verbal é aquilo que não é escrito ou falado. É aquilo que eu leio através do quê? De gesto, imagem, cor, desenho. Então, todas essas imagens que estão aqui, elas me levam a entender o que pode ser feito. Então, se eu tenho aqui essa imagem, a de baixo, que também é uma imagem de trânsito, porque elas falam muito do rosa. Normalmente, a gente usa a rosa como um símbolo feminino, né? Por mais que a gente lute da questão do rosa, para ele não ser só cor de menina, e o azul cor de menino, porque a gente veste a cor que quiser, né? Se levantou essa bandeira, ainda temos muito rosa ligado ao feminino, tá? Por isso até a gente tem a campanha do Outubro Rosa, lembram? Que fala-se do câncer de mama, mesmo sabendo que há incidência em homens, falamos de Outubro Rosa e usamos o rosa justamente pela questão feminina. E o novembro é azul, porque vai falar do câncer da próstata. Então, nós temos ainda muito essa questão do rosa e do azul
sendo usado para marcar também o feminino e o masculino, tá? Que é uma coisa que acho que logo, logo vai mudar, mas a gente ainda tem esses preceitos ainda, tá bem? Então, nós sabemos que aqui, ó, conta-se uma história, e até humorística, nessa tirinha, mas eu precisei de palavras para entendê-la, né? Não, tá? Eu não preciso só de palavras para chegar ao entendimento de um texto. Então, na primeira, a gente tem tão habitual, né? Tanto Cebolinha quanto a Mônica, eles chegam com a cegonha. Na hora do Cascão, ele chegou com o urubu. E aí dá para entender o porquê que o Cascão chegou com o urubu? Porque a gente já tem um conhecimento prévio, lembram? Tá? Então, por que que, então me digam aqui, ó, por que que o Cebolinha e a Mônica chegam convencionalmente com a cegonha e na hora do Cascão ele chegou com o urubu, gente? O que que a gente interpreta aí? O que que a gente pode dizer? Vamos, bebês? O que que a gente pode dizer aí? O que que eu entendo disso, mesmo que palavras não estejam linkadas, amarradas com a tirinha? O Cascão agora lava as mãos, sim. Tá, mas diga pra mim a interpretação da tirinha. O que que a gente poderia dizer? O que que a gente entende isso? Por que que a hora que chegou a vez dele não foi mais a cegonha? Exatamente, não até porque ele fede, porque eu acho grosseiro esse fede, né? Mas porque ele tem hábito de não tomar banho. E a gente sabe que o urubu, onde ele é encontrado, onde tem carniça, né? Onde tem lixo, tá? Ótimo, Felipe, que você fala inglês, mas vamos trabalhar aqui dentro do Código de Língua Portuguesa? Vamos lá? Né? Então, o que nós temos aqui, nessa questão, nós temos, sem nenhuma palavra, buscando o que eu tenho de conhecimento prévio, que na hora que chegou do Cascão, ele não gosta do banho. Então, essa é a primeira leitura que eu faço. É esse conhecimento prévio que eu tenho. E eu também tenho conhecimento prévio de que o urubu gosta de carniça. Então, na hora de carregar o Cascão, e até a questão dele não se lavar, do cheiro não ser muito agradável, quem o carrega é o urubu, né? Então, essa leitura que nós fazemos somente com imagens. Então, aqui nós temos só a imagem me levando à interpretação do texto. Aqui no segundo, a gente pode dizer exatamente o quê? O que que essas duas imagens, uma com fone e esse daqui esbravejando, porque dá para ver que a expressão dos rostos são diferentes. No primeiro eu tenho a tranquilidade, é que ele está extremamente irritado. Mas quem o atende não se desequilibra. Por mais que ele esteja nervoso, se aquele que o atende se desequilibra também, ele não vai conseguir se acalmar. Aí uma grande discussão vai acontecer. Então, o que nós vemos aqui, né, que essa comunicação, ela acontece onde provavelmente um atendente de telemarketing preparado para receber pessoas que estão extremamente irritadas, tá? E aí ele mantém o equilíbrio, o rosto é proposital para mostrar que ele não vai perder o equilíbrio, porque se assim ele o faz, automaticamente a comunicação não vai acontecer. Então, essa pessoa vai sair daqui mais irritada, não vai ter o seu questionamento atendido, né? O seu problema resolvido. Então, manter a calma é que um atendente deve fazer. Trazer tranquilidade àquele que já está perdendo ela. Tudo bem, até aí? São tão maravilhosos, é. Então, aí a gente tem a linguagem que é do trânsito. Então, aqui a gente já falou sobre a questão do parar e aqui que onde eu tenho as faixas, os pedestres devem passar
por elas, utilizá-las, os motoristas devem respeitá-las e assim por diante, tá bem? Agora, nós vimos a linguagem verbal e não verbal. Quando elas acontecem juntas, aí eu tenho multi. Vocês que já estudaram a questão da formação de palavras, sabem que multi, ele é um prefixo que significa muitos. E modal, ele está ligado à palavra modo. Então, eu vou ter vários modos. Quando a gente fala em multimodal ou mista, hoje a gente, antigamente, a gente falava muito de mista, que era a linguagem mista. Hoje, com a questão da internet e que ela nos possibilita acessar vários links dentro de uma única página, que seriam os hipertextos, né? Não sei se vocês já falaram disso, que são os hipertextos. Por quê? Porque dentro de um texto abre-se novas janelas, que podem ser só imagens, que pode ser imagem, ou que pode ser um vídeo. Então, esse recurso, o próprio recurso do vídeo, né? Ele é um recurso multimodal, tá? Porque ele vai associar várias linguagens dentro de um único processo de produção de texto. Então, as histórias em quadrinhos, né? Dando aula para o pessoal que vai para o Enem, eles falaram assim, pro, mas posso ler história em quadrinhos? Aí eu falei assim, gente, história em quadrinhos, elas são extremamente valorosas para a capacitação da leitura, de um bom leitor. Com a história em quadrinhos, você aprende toda essa questão. Vai, a gente parte da questão da linguagem verbal e não verbal. E além da questão do verbal e não verbal, ela também vai nos ensinar as figuras de linguagem. Ela vai nos ensinar quando eu posso ler a expressividade, né, facial. Como isso é importante. A utilização da utilização da pontuação junto aos balões, ler também o formato dos balões, né? Então, quer dizer, ela nos ensina muito. Fora que hoje, como vocês citaram mesmo, a questão que o Cascão está lavando as mãos. Então, a gente também tem as histórias em quadrinhos acompanhando a sociedade. Né? Mesmo que eu tenha um que é do contra, que sempre está, né, querendo questionar, e para ele nada está bom. Nós temos hoje a questão do aceitar o diferente, né? Personagens que foram acrescidos à Turma da Mônica para mostrar necessidades de interação diversa, porque nós não somos feitos só de pessoas vistas como normais, né? Então, quer dizer, ampliar o repertório de pessoas, porque o nosso mundo, ele é diverso, e se não fosse graça, não teria. Então, isso também a história em quadrinhos, ela nos mostra, né? Questões de bullying, né? Que levanta esse questionamento. Então, é uma obra que não é menor, tá? Pelo contrário. A história em quadrinho, ela vai nos ensinar muita coisa, tá bem? Aí eu vou aproveitar até para falar assim, a onomatopeia, muito bem, a personificação, né, que é o cachorro tendo atitudes humanas, trabalhar com o que é fantástico do Penadinho, né? Que aí é uma narrativa fantástica, entender como ela acontece, como o sobrenatural foi trazido para cá. Outra coisa que a gente pode ver em história, história em quadrinhos, vamos pegar as de super-heróis, né? E aí eu vou pegar Thanos, olha quanta simbologia tem no Thanos, gente, né? Então, entender a história em quadrinhos como um divertimento, sim, mas que ela é capaz de questionamentos e de ensinamentos diversos, é importantíssimo. A leitura, ela é importante. Então, começar por aquilo que a gente gosta, que é história em quadrinhos, não é começar pelo mais fácil, porque não é uma literatura menor, tá? É uma literatura, o Thanos.
Não é. Eu falei errado, Thanos? Eu falei Thanos? O que eu falei? Eu não lembro. Mas eu pensei no Thanos. Não é uma literatura que é só para criancinha, de maneira nenhuma. Tá bom? Ela nos abre horizontes. Então é interessante entendê-la, como aí a gente falou do Cascão, também pensei nisso. Então, entender a linguagem e toda a dinâmica da evolução. Quando que a gente pensaria ver uma cena dessa? Mas no momento em que a gente se encontra, é preciso reforçar. Então, o Cascão sofreu uma transformação dentro da história em quadrinhos, porque ela também acompanha a sociedade. Tá bem? O mangá. E aí eu vou de novo no Maurício de Souza, entendendo essa febre do mangá, ele fez a turma da Mônica Jovem, né, em formato do mangá. Então eles cresceram e ele foi se adequando ao que a humanidade precisa e quer. O jovem mudou, então vamos adequar o que é escrito ao jovem. Então há uma evolução e há o seu valor, tá bem? Agora vamos entender, nós falamos o tempo todo de língua, a fala, que a gente busca sempre o outro, né? Porque é um processo de comunicação, de interação. Então vamos entender aqui essas questões, ó. Quem participa da comunicação? Tá, então a pessoa que fala, a pessoa com quem eu falo. Então nós vamos ter os interlocutores. Né? Quem é o seu interlocutor? Nossa, que palavra estranha. O interlocutor nada mais é do que aquele com quem, né, eu falo e aquele que fala. Não existe um processo comunicativo, por mais que eu sei que às vezes a gente pega, ela vai para frente do espelho e a gente tenta proceder uma comunicação com nós mesmos. Nós fazemos isso o tempo todo. Ou não preciso nem ir para frente do espelho. Às vezes eu estou andando na rua e estou falando comigo mesma, né? Pode estar um pouco louca? Pode estar um pouco louca. Quando a gente chega nesse nível é porque a gente não está legal mesmo. E a gente precisa se ouvir. Mas, socialmente, esse processo comunicativo, ele busca sempre alguém. Então, eu tento me comunicar com outra pessoa, que é o que nós estamos tentando fazer hoje, né? Então, eu passo a aula buscando a comunicação com vocês que estão aí em casa, através desse canal, né, tecnológico. Vocês, ao me responderem, né, participando da aula, e até entre vocês, né? Mas como a gente está nesse processo de eu tentar passar algo para vocês que vai ajudá-los para a prova, quando vocês me respondem ou me dão ok, eu entendo que vocês estão percebendo a nossa comunicação e que ela chegou até vocês sem nenhuma falha, tá bem? Então nós somos os interlocutores desse processo comunicativo, eu e vocês aí. O enunciador ou locutor? Aquele que produz a linguagem, tá? Então, enunciador, aquele que enuncia, aquele que fala, aquele que começa a conversa. Lembrando que o processo comunicativo, ele não é um processo em linha reta. Então, quer dizer, eu só vou falar, vocês vão ser sempre aqueles que vão receber. Não. O processo comunicativo, ele é um processo cíclico. Então, ele vai e volta para mim. Eu posso começar como um emissor, como um locutor, como um enunciador. Eu posso começar. Mas vocês, ao me questionarem alguma coisa, vocês entendem, reproduzem, articulam e jogam para mim uma situação. Vocês passam a ser os enunciadores. E eu estou sendo buscada como o interlocutor de vocês. E no caso aí eu seria a destinatária. Então esses papéis se invertem a partir do momento e conforme a evolução da nossa comunicação ela vai acontecendo, tá? Então cíclico porque ela é um círculo. As pessoas não vão assumir dentro do processo de comunicação, elas não vão assumir sempre os mesmos papéis.
Tudo bem até aí? Tá dando para acompanhar? Tá? Então, entendendo que eu tenho os interlocutores, que são as pessoas que estão envolvidas nesse processo comunicativo, dentre essas pessoas nós temos o enunciador ou o locutor, que é aquele que começa, né? Não quer dizer que ele vai ser sempre ele, mas ele começa o processo comunicativo, e o destinatário é aquele que receberá esse planejamento da língua que foi feito por mim, tá bem? E quando a gente faz essa troca, porque é um processo cíclico, vocês passam a ser os enunciadores e eu passo a ser o destinatário, tá? Quando eu sou um destinatário? Quando vocês me fazem uma pergunta, né? Ao fazer a pergunta, vocês estão fazendo a pergunta e ela se destina a mim. Então, vocês passam com o questionamento de vocês, e vocês passam a ser os enunciadores do nosso próximo passo dentro desse processo comunicativo. E eu que recebo, né, sou destinatário disso. Tudo bem? Então, vamos para o próximo. Enunciado. Enunciado a gente fala muito dentro de questões, né? Então, quando as questões elas são propostas, a gente fala assim, ai, não entendi o enunciado. Ai, o que é enunciado? Então, é a frase, né? É o texto, é a mensagem produzida pelos interlocutores. Numa prova, é a questão em si, tá? Então, a gente precisa entender que dentro de uma situação de comunicação, eu vou ter um enunciado. E esse enunciado, que nós não podemos esquecer, ele tem que ser planejado. E para este planejamento, eu posso utilizar diversas linguagens. E essas diversas linguagens, se eu pegar a linguagem verbal, a questão da gramática que eu estou aprendendo sobre as classes de palavras, a formação das palavras, elas devem ser usadas por mim como falante de língua portuguesa de uma forma coesa e coerente, tá? Então, organizada, não estruturada como se eu não fosse conhecedor e sabendo que o artigo tem que estar ligado ao substantivo, o adjetivo também acompanha o substantivo, um advérbio vai acompanhar um verbo ou um outro adjetivo. Ah, se ele estiver perto do substantivo, ah, então ele não é mais um advérbio. Então, todo esse processo de organização, tá? Ele também faz parte do meu enunciado. Porque um enunciado que não esteja claro, vocês concordam para mim? Ele pode gerar dúvidas. Um professor também pode cometer esse erro. De repente, eu não entendi a questão porque o enunciado não estava claro. O que que esse professor e vocês devem fazer como falantes de língua portuguesa? Verificar se todas as palavras estão organizadas de forma a eliminar toda e qualquer ambiguidade. Tá? O uso do pronome de forma indevida, ele pode atrapalhar muito o meu texto. Então, olha como a gramática, ela está muito ligada ao que nós estamos falando hoje, tá? Então, por que que essa aula acontece? Para a gente entender a funcionalidade da gramática, além de todo o resto, né? Entender que um processo comunicativo, ele precisa de interlocutores, ele não vai acontecer comigo sozinho, eu preciso de vocês o tempo todo me dando esse ok, né? Me fazendo questionamentos. Então, este enunciado, ele tem que estar acertadinho, redondinho, sem problema de ambiguidade, porque senão eu vou ter problema no entendimento. Ou seja, o meu enunciador, ao não produzir um enunciado coeso e coerente, ele não atingirá o meu destinatário. Aí a gente vai falar, e se ele usar palavras que são de desconhecimento desse meu destinatário? Também. Aí a gente fala da variação linguística. Então, eu tenho que respeitar aquele com quem eu vou procurar me comunicar. Eu não posso simplesmente usar a língua como material de opressão
E eu não posso usar a língua para causar confusão. Tá? Então eu tenho que saber organizá-la para que a comunicação aconteça. Tudo bem, gente? Até aí. A gente tem mais um pouquinho de tempo. E aí gera aqueles problemas da comunicação que eu falei. Vocês lembram da velha surda? Eu não sei se vocês já chegaram a ouvir falar dela ou já assistiram alguma vez a Praça é Nossa, né? Mas é bem isso. É para evitar aglomeração. Ah, para passar no calçadão? Ou seja, a comunicação aqui aconteceu, gente? Não, né? Existe um problema neste processo. E alguém sabe me dizer que problema é esse? Alguém sabe? Quem articula aí? Que problema existe aí? Não! Tem que ficar em casa durante a epidemia. Ah! Bar e praia todo dia! Ela não vai estar de quarentena, nem isolamento social, né? Vai estar? Não vai estar. Agora, por que ela não recebe o enunciado exatamente como sai da boca do seu interlocutor? Surdez. Exatamente. Então, existe um problema no processo comunicativo, que não é a língua. A língua dos dois é a mesma. Eles utilizam o mesmo código. Mas no momento que sai de um para passar ao outro, então lembra, eles são os interlocutores. Ao sair do enunciador para o meu destinatário, neste momento há uma quebra. E esta quebra se dá justamente porque ela tem um problema de surdez. Nem a idade leva à surdez. As pessoas vão perdendo a audição conforme vão envelhecendo, né? Mas não é só uma questão de idade, né? Que aí, de repente, assim... É porque é velho. Não, tem pessoas idosas que ouvem bem. Então, depende do seu tipo de trabalho. Então, várias coisas ocasionam a surdez, né? Então, este é um problema em que a comunicação não aconteceu. Entendem isso? Então, o que a gente vê? Todo o processo estava ali, todos os elementos para que a comunicação acontecesse e realmente funcionava, estavam ali. Porque além da fala, existia o presencial, né? Não era uma coisa só escrita, existia o presencial. Mas temos um problema no que ele recebe, no que a vovó recebe, que é justamente a surdez, como vocês colocaram. Já assistiram a Praça Nossa, esse quadro? E esse quadro é tão antigo, se vocês não, acho que os pais sim. E aí, óbvio, né, gente? Ela recebeu uma mensagem como deveria? Não. Ela vai seguir as orientações de ficar em casa? Não. Ela vai pro bar, pra praia todo dia. Ficou meio assustada, que acho que ela tá com medo de sair. Nossa, acho que o susto foi no todo dia. Que aí o bar e tudo mais já assisti. Aê! Então a gente vê que o processo, para que ele ocorra de maneira perfeita, todos os elementos têm que estar organizadinhos. Começamos a aula falando de língua, fala e linguagem. Então, instrumento, planejamento e utilização, tá? Que nós temos para esse processo comunicativo organizar o nosso texto, associando linguagens verbais e não verbais. E verificamos que esta comunicação só vai ser efetiva. Lembra que ela é um processo cíclico. Ela só será efetiva se todos os elementos ali estiverem ok. Então, eu preciso ter um enunciador utilizando o mesmo código, mas eu preciso que o meu receptor esteja na minha mesma sintonia. Se acontecer algum problema no meio desse processo, que seja do enunciado ou dentro dos problemas de comunicação, a comunicação não será efetivada. Tá? O que nós vamos trabalhar para a próxima aula é finalizar esse daqui falando de funções de linguagem. E aí a gente tem alguns exercícios. Tudo bem? Aí a gente volta para a próxima aula e se houver alguma dúvida de vocês,
tá? Se ainda de repente o que a gente está falando ficou alguma coisa, não esqueçam. Registrem essa dúvida e tragam para a próxima aula. Fechou? Tá? E aí a gente vai tirando essas dúvidas. Na próxima aula a gente parte daqui. Então, para que uma comunicação seja efetivada, todos os elementos envolvidos têm que estar em sintonia. Não esqueçam disso, tá bom? Então, quando a aula acontecer, vocês precisam estar para mim. A conversa paralela, ela é efetiva se a gente fala de um mesmo assunto. A conversa paralela, principalmente nesse momento que a gente está tendo uma aula virtual, é importante que vocês estejam atentos ao que o professor está falando aqui. Tudo bem? Tá? E aí a gente se vê numa próxima aula. Uma boa tarde a vocês. Aproveitem o que foi dito para poder dar uma pesquisada. A interpretação, ela é importantíssima. Não adianta eu entender a gramática desassociada de um texto. Todo o uso da gramática para um texto é intencional e a maior intenção de todas elas é viver em sociedade, e aí a gente precisa dessa comunicação. Façam isso, estudem, e se ficou alguma coisa de dúvida, tragam para a próxima aula. Fechou? Um beijinho, até a próxima!